Olá, pessoal do canal da Scorpion Traders. Hoje, um pretinho com laranja básico para um casal super querido, o Sérgio e a Riete de Águas Mornas, aqui mesmo em Santa Catarina. Eles estão chegando para pegar esse trailer, não pediram nenhuma foto, né? Então é uma surpresinha. Eles quiseram chegar sem ter nenhuma foto do trailer para ter uma emoção, né? Então a gente vai mostrar para vocês um pretinho básico com esse laranja, que é a cor do conhecimento. Muitos clientes adoram essa cor. E a gente aproveitou e envelopou as portinhas da tulha para dar um charme todo especial para esse casal. Essa parte eles também não sabem, né, da portinha da tulha envelopada. E eu vou mostrar para vocês. Ele é um Max Cargo. Essa versão ela é a partir de 15.900. Hoje, dia 2 de setembro, está esse valor. Então, daqui para frente, se alterar o valor, na época deste vídeo, ele estava nesse valor inicial. Obviamente que ele não custou esse valor. Essa cliente ela optou em pôr a tulha, a roda de manobra, os niveladores traseiros, o climatizador lá em cima, a elétrica embutida, porque ela vai fazer a montagem interna dele. Quando a gente coloca como opcional a elétrica embutida, a gente deixa uma espera aqui na tulha, vou mostrar para vocês, uma espera para a bateria. A tomada externa de rede também, a parte do disjuntor de 12 volts de 220, já toda prontinha, e a espera para a bateria e o chicote de adaptação para a parte da extensão de vocês, tá? Aqui a gente tem no outro lado uma portinha também, onde possivelmente ela vai instalar o gás dela posterior, né? Só para vocês olharem que também abre certinho. Não optou em sistema de freio, pode ser optado também. No lado esquerdo, a gente deixou no padrão, ela não pediu nenhuma outra alteração. Esse aqui é o abelhudo, é um nome bem bacana, né? É, não sei qual é o significado, vou tentar descobrir com esse casal, mas é o nome que eles escolheram de batismo deste trailer. Aqui na traseira também tem o nome de batismo dele e no lado direito também, como vocês já viram. Aqui também, como faz parte da elétrica, ela ganhou uma luminária lateral. Só pediu porta traseira, porque ela vai montar uma dinette aqui dentro desse espaço de 1,5 m, 1,46 m interno, 2,45 m de comprimento e 1,46 m interno de altura. Faz parte da elétrica dela também as tomadinhas laterais, tá? Então a gente fez as tomadinhas para ela poder ligar os equipamentos dela. Uma delas é 12 volts e a outra 220. O climatizador, uma iluminação interna em LED igual ao Jornada 2. E a gente colocou um interruptor dela ali no climatizador, né, para ficar fácil, porque ela vai ter uma dinette. Então ela não vai estar com o colchão no chão, ela vai estar um pouco mais alta. Aqui internamente, ela vai poder, né, fazer o quê? Colocar um papel de parede. Hoje tem muitas opções de acabamento. E ela vai montar essa mobília dela. Aqui as tomadas estão nessa posição em razão da cozinha. Então, depois, né, a gente vai conferir como vai ficar essa montagem. Outro opcional também dela foi as janelas do Jornada 2. Ela pediu janelas maiores. Então, essas janelas maiores dão um charme todo especial, porque ela tem abertura total. O acabamento aqui da porta traseira, sinaleiras de LED também, compatível com qualquer veículo. Então, ela fez uma configuração mais básica, porque ela vai montar a parte interna, né? O projeto dela é diferenciado, então por isso que ela optou por esse modelo. Vai ficar muito bacana, eles vão ter bastante tempo para se divertir nessa montagem, porque os dois vão fazer. E vocês vão conferir depois como vai ficar. Quem gostou, dá um like, dá um joinha, ativa o sininho, se inscreve no canal. Acompanhe o nosso Instagram para poder ver como vai ficar a montagem desta joinha. Lembrando que o nosso chassi, tanto do Max Cargo quanto do Jornada 2 e os modelos novos que estão vindo, são em perfil enjecido galvanizado. Então vocês vão ter toda a segurança, né, para rodar com esse equipamento, mesmo que vocês façam a parte interna. Também
né? Nós somos homologados pelo IMET de Natran, isso já não precisa mais dizer, mas é bom lembrar para quem está chegando para a primeira visita ao canal, está assistindo primeiro esse vídeo. Temos kart, CCT, toda a documentação. Esse trailer, ele sai como trailer mesmo, não é como reboque fechado, que é uma dúvida muito frequente. Então, você pode usar tanto para acampamento quanto para transporte de mercadoria, para carregar uma moto, um quadriciclo, tem N utilidades. Tá? Então, vai variar os opcionais conforme a necessidade de cada um, mas é um trailer muito bem equipado com tecnologia alemã da Alco, roda de manobra, engate de acoplamento e o eixo de torção é Alco. Então, melhor qualidade impossível nessa suspensão. Climatizador da Max Clima, também parceiro nosso aqui, só utilizamos os climatizadores deles. Então, vocês estão super bem servidos com este equipamento. Maiores informações abaixo do vídeo, tem o link do WhatsApp para vocês entrarem em contato com a nossa equipe de vendas.